Gente, e é muito importante vocês levarem seus filhos no hospital, porque vocês têm que levar. Quando ela era muito pequena, eu sempre ia no hospital, gente, porque isso vai ajudar os seus bebês. E Lulu, você sabe como é que a gente pode perceber algum indício de retinoblastoma? Então, é quando o olho tá branco na foto. Ah, é verdade. Você sabe que na foto, normalmente, o fundo do nosso olhinho fica vermelho. É isso mesmo. Agora, se fica branco, pode ser que tenha alguma coisa errada. Tem um outro sinal também que pode ser um indício? Quando o olho fica assim, Ah, o o estrabismo, que a gente fala estrabismo, o olho vesguinho? sim, né? Retinoblastoma pode ser detectado, pode ser descoberto no início. No Isso facilita início. muito para os pequeninos, né, Sim. filha? E também uma coisa super legal que a gente sempre tem é cuidados com os nossos bebês. Vai ter alguma coisa errada e também vocês têm que ir no oftalmo mesmo, pessoal. É muito importante. Quando antes você procura um oftalmo, é mais fácil de tratar, não Isso. é? E ó, todo mundo de olho nos olhinhos dos bebês. Gostei. E também é muito importante fazer os exames de rotina no médico. Dica importante, toque Dica especial para você e importante. para sua família. Tá. Tchau, Tchau, pessoal! pessoal!